até 120, acima de 120 mil reais, não tem nenhuma mudança. Então, veículos acima de 120 mil reais, não há nenhuma mudança. E a proposta de estímulo, ele é transitório, ele é anticíclico, é para esse momento que a indústria está com muita ociosidade. Ele leva em consideração três questões. A primeira é o carro acessível. Então, nós queremos que o carro... Hoje, o carro mais barato é quase 70 mil reais. Então, nós queremos reduzir esse valor. Mas os outros também serão reduzidos. Mas o carro, quanto menor, mais acessível, maior será o desconto do IPI PIS/COFINS. Então, o primeiro item é social. O segundo é eficiência energética, é quem polui menos. E o terceiro é densidade industrial. A redução máxima, 10,79. A mínima, 1,5. Mas o desconto será maior, porque também será possível a venda direta da indústria. Então, deve ter um desconto aí, um ex-tarifário importante. Tá bom?